Palmeiras é tricampeão da Libertadores e tudo o que aconteceu aqui em Montevideo, no Uruguai, você acompanha agora com a gente. Vambora! Desimpedidos está no Uruguai durante toda esta semana para cobrir tudo sobre a Copa Libertadores 2021, Paulo Piruquedes. Porém, eu cheguei ontem, sexta-feira, mas Sim. Você está aqui durante toda a semana, é isso mesmo, cara? É isso mesmo, Desimpedidos, pô, está em várias plataformas, com várias pessoas cobrindo, então tem Instagram, tem Facebook, tem YouTube e tudo mais. Eu cheguei quarta-feira com a Bianca e detalhe que quando a gente embarcou, tava junto o time do Flamengo embarcando e a gente pegou até um pouquinho aí. O time do Flaco? Vice-campeão da Libertadores desse ano. Vindo para cá? Vindo para cá. Então vamos ver. Bem, kids, chegamos aqui para pegar a nossa conexão. E aí no meio da conexão a gente ficou sabendo o quê? Que o Flamengo jogou ontem em Porto Alegre. Exato. E tá aqui em Porto Alegre, a gente tá fazendo conexão. E vai embarcar agora. Vamos ver os jogadores que tem? Olha lá, Diego. Hoje, moleque. Do lado, amigo. Vamos cortar esse cabelo aqui primeiro. Estou Felipe ali Luiz ali. Já tem o Arão. O Diegão. Aqui, ó. Batendo papo com quem? Com Arão tá aqui? Cadê? Ali. Fogo, acho que se cuide, não faltou ninguém. Só aqui que a gente esqueceu mala, esqueceu um outro, esquece passaporte. Deixa eu falar. Eu tô só precisando achar o cara que é feio. Cadê o Michel, mano? Porque quando o Michel tá feio, o bagulho é louco. E aqui tá, não achei o Michel, mano. Não, quando ele tá feio, esquece. Ele tá segurando. Pode ter certeza que ele tá disfarçado. Ele tá bonito lá, será? Será? Por isso que a gente não tá reconhecendo, é tudo. Ah, feito. Entendi. Tá bonito, por isso que a gente não tá encontrando. Boa. Tão chamando nós. Palmeiras Mil Grau. E aí, Palmeiras Mil Grau? Beleza, irmão. Tranquilo. Pô, cara de flamenguista, cara. Pô, tá infiltrado, né, mano? Só tem flamenguista aqui, pô. Não vou contar pra ninguém não, beleza? Não, tá. Nosso segredo aqui, mano. É nóis. Mas eu vim com torcedores do Flamengo e também vim com torcedores do Palmeiras. Então, o meu itinerário foi, ó. Saí de São Paulo pra Porto Alegre, Porto Alegre e Montevidéu. Só que tem gente, cara, que foi pra Porto Alegre e depois fez outra... Enfim, assistiu. Pernambucano, mas moro em Juazeiro do Norte, no Ceará. Eu vou encarar uma viagem de 12 horas de carro ali de Porto Alegre até Montevidéu. Ah, você não vai de Porto Alegre, você não vai de voo? Não, não vou de voo não, vou no modo raiz, cara. Em Porto Alegre eu pego, vou até o Chuí, Chuí atravessa a fronteira a pé. E daí você chega no Chuí do Uruguai e do Chuí do Uruguai você vai até Montevidéu. Como é que tá? Mas aí você tá vindo agora de lá, parou aqui em São Paulo? Conexão pra chegar em Porto Alegre e pra seguir pra Montevidéu. E vai de avião também pra Montevidéu? De Porto Alegre pra lá vamos de ônibus. Aproximadamente 8 horas, mais a fila da fronteira, né? Vai tempão. Chega lá amanhã de manhã, provavelmente. Saí de Londrina, fui pra Campinas, daí posei lá e daí de Campinas vim pra cá. Agora a gente vai pra embarcar pra Montevidéu. Mas você nasceu no Paraná? Uhum. E por que você tá com o Flamengo? Ah, meu pai é flamenguista. Mas teu pai é carioca? Não, também. Mas a volta é a mesma coisa? Volta a pé, faz tudo? Exato. Pô, boa sorte pra você, viu? Obrigada. Como eu cheguei só na sexta-feira, os times já estavam aqui, né? Sim. Já vista que você encontrou a delegação do Flamengo quando tava vindo pra cá. Mas quando você já estava aqui, em território uruguaio, o Palmeiras... A academia chegou aqui, né? Chegou. E logo depois foi direto pro hotel do Palmeiras pra receber a delegação do Palmeiras chegando no hotel deles. E teve festa? Pô, teve festa, teve imagens, todas capturadas pelo nosso, hoje não mais produtor, mas eterno produtor, Vizio. Ó, a gente chegou agora há pouco na grande base dos Desimpedidos e aí a gente tava vendo aqui notícias, né? Porque a gente é antenado e tem um compromisso com a informação. E a gente viu que em breve chega o time do Palmeiras, a delegação do Palmeiras, no hotel que é o Hilton, lá no Uruguai. Não, no Uruguai não. Lá no outro lado aqui. Estamos no Uruguai. Só que é bem que a gente tem outros vídeos pra fazer. Inclusive, vai lá no nosso Facebook pra ver os conteúdos que a gente tá fazendo. Bacana, por lá. Bacana, vai lá, né? Galera. A gente vai dar fez uma por lá. É isso, e agora um a gente tá no passado. Aqui, ó. Tem um monte. E o Pereira, nosso produtor gato. Dá um tchau.
não pro outro lugar, até o outro. Exato. E o grande Vizi, né? Que conhece saudades. O lugar com a palma de sua mão, né, Vizi? Exato, exatamente. Vocês vão lá pra ver a delegação do Palmeiras fazer imagens pra gente. Exato. Certo? Vamos se separar então. Vamos. Então, um, dois, três. Vai, time. Um, dois, três, Desimpedidos. Um, dois, três, Desimpedidos. Um, dois, três, Máfia do Apito. Máfia do Apito. Um, dois, três, Máfia do Apito. Vai, Palmeiras, vamos ganhar. De Palmeiras, sim. Mano, o que aconteceu? Quando eu cheguei em Montevidéu, né? E quem pegou a gente na van foi o Christian. Christian, motora da van, aqui do motor. Eu achei que era o sobrenome dele. O Christian Motora, tá ligado? Cara, logo que a gente conheceu ele, eu resolvi perguntar pra ele. Falei assim, pô, Christian, como é que é pra você estar recebendo uma final brasileira aqui, né? Perguntei que time ele torcia, torcedor do Peñarol. E olha outras coisas que ele falou. Estamos aqui com o Christian, motorista da nossa van aqui em Montevidéu. Christian, você é torcedor do Peñarol ou do Nacional? Peñarol, como todo o país. Peñarol, como todo o país? Exatamente. E agora, para essa final brasileira aqui em Montevidéu, o seu coração é Palmeiras, Flamengo ou o coração somente Peñarol? Peñarol. Não tem nenhuma preferência? Entre os dois, hoje em dia, Flamengo. Flamengo do que Palmeiras? Sim. Por quê? Porque juega mejor. Ah, sim. Nada mais que isso. De los partidos que eu vi, juega mejor. E depois de tudo isso, teve a última preparação dos dois times, né? Sim, o Flamengo sim. Veio pra cá, reconheceu o gramado, deu a última coletiva, o Palmeiras também. Começou pelo Palmeiras. O Abel, ele teve um discurso um pouco mais... Ah, porque é um momento incrível pros nossos jogadores, uma final de Libertadores, então a gente tem que ir e aproveitar, a gente tá com um frio na barriga, um borboletas no estômago e tal. Felipe Melo meio mais boladão. As borboletas que nós temos aqui dentro faz parte. Temos é que aprender a lidar com elas, portanto, não é só consigo, é com todos nós que estamos aqui dentro. Fique calma, fique tranquila, você sabe o que é que tem de fazer, exatamente o que eu estou a sentir. Bom, a Bel já falou, né? As borboletas, né? As borboletas aqui dentro, fica que fica bonito. Essa ansiedade é normal, né? Se não tiver esse frio na barriga, enquanto estiver esse frio na barriga, você está no caminho certo. Mano, o Renato Gaúcho nunca tinha visto ao vivo e ver coletiva foi mais legal ainda. Mano, dá um desespero da pós-pergunta, né? Os três segundinhos. Renato Gaúcho vai falar, não sei quem, vou falar, não sei quem mais, vou mostrar pra vocês, vou estar com meu celularzinho e quem sabe eu não consigo dar um. Oi, eu sou muito seu fã. Vamos ver, né? Agora eu tô aqui meio quieto porque chegou a hora do Flamengo falar. O Palmeiras adotou uma postura meio calma, meio a gente vem porque é um momento bom pros nossos jogadores, um momento pra se divertir. Vamos ver qual vai ser a postura adotada pelo Flamengo, pelo Renato Gaúcho, que daqui a pouco vai falar e a gente vai ver. Quer ver também? Fica aí então, maluco. Olá. Entrevista coletiva. Olá, Renato Gaúcho. Eu posso falar pra alguns colegas seus, insinuados. Em primeiro lugar, que não entende nada de futebol. Em segundo lugar, são escrotos. E nós, com o compromisso da informação... Verdade, né? Eu posso falar com propriedade do Flamengo. Você tem do Palmeiras mas também? Mas a gente tem também umas boas do Palmeiras. Tem do Palmeiras também? Tem. Então, cara, agora a gente vai colocar pra vocês aí melhores momentos do reconhecimento do gramado dos dois times. Vamos ver? Em câmera lenta. Mas agora posso mostrar eu vivendo a noite com torcedores flamenguistas e palmeirenses que eu ainda não vivi, mas espero que seja muito legal para colocar no vídeo. Não. Nós encontramos dois uruguaios.
Caio, pelo menos foi o que eu entendi. Porque ele falou, Chico Desimpedido, como está cá? Estou aqui com o Luciano, como está? Bem? E Rafael, como está? Bem? Gostei do Luciano. E Paulo Pinto, como está? Bem. Primeiramente, como conhece Desimpedidos? E o que esperar? Porque você é torcedor de Peñarol. Prefere o que? Flamengo ou Palmeiras? Flamengo? Flamengo. Flamengo? Bonitinho, falando espanhol. Prefere o Flamengo ou Palmeiras? Palmeiras. Palmeiras. Pro Paulo Vida ou Palmeiras? Amigão meu aqui, hein? Amigona, amigona. E você, Rafael? Vai torcer pra quem? Eu sou hincha Nacional, hincha de Grêmio, pero creio que gana Palmeiras. Como você é hincha de Grêmio? Como? Que? Meu padre é brasileiro. Ah, seu padre. Sabe falar português esse tempo todo? Sei falar português. E tá enganando. Tá me enganando. E tá aqui pagando de gatinho no espanhol. Qual o seu nome, irmãozão? João. João? Gostoso, vai ganhar amanhã? Vamos, né? Palmeiras? Aí é isso. É isso. Como é que você veio pra Montevidéu? Foi tranquilo? De carro, mano. De carro? 20 horas, Curitiba. Carro, Curitiba? Uhum. Mas você não é... É que sabe que ele aproveitou que a gasolina tá baratinha, mano. Aí ele falou, é a minha oportunidade. É isso aí. Né? E aí colou um torcedor do Flamengo aqui também. Ele veio junto comigo. Você é seu amigo? Sim. Como é que é ser amigo de um gostoso, mano? É privilegiado. É privilegiado. Mas calma aí, você também é de Curitiba? Eu tô morando lá agora. Mas você é carioca? Não, eu sou de Santa Catarina. Mas que p*** é essa? Tá uma mistura de cultura. Pô, chegou mais um que veio com nós. Você é da onde? Sou de Santa Catarina. Da Irlanda do Norte. Você é de Santa Catarina. Mas na Irlanda do Norte ele faz um sucesso. É um sucesso, pô. Vocês vieram tudo junto pra cá? Tudo junto. Eles vieram de Manaus. Vocês são de onde? Eles são de Manaus. Eu sou de Itajaí, Santa Catarina. Mas como é que o cara de Manaus conhece o de Itajaí? É bate-papo da UOL? Como é que é? É isso. É amigo. É. Ele morava lá em Manaus. Morou em Manaus. Você é de Manaus? Isso. Eu sou. Custava falar que você é de Manaus, filha da p***. Que agora o sotaque é tudo. Tudo bem. E aí, vocês vieram tudo de carro, vai ter que voltar tudo junto. Claro. Sim, independente do resultado. Alguém vai vir triste. Exatamente. Sabe, limão. Viagem longa. Bom, Paulo Peruquetes, também algo bacana e importante também, né? Quando você tá numa noite, né? Que antecede uma final de Libertadores, pegar um busão à meia-noite, né? Pra ir atrás de torcedores. O expresso à meia-noite, né? Exatamente. Torcedores flamenguistas e palmeirenses que estão tomando uma. A gente tá saindo do lugar que era FanFest e tá indo pra um lugar que aparentemente é um lugar que tem bares, e onde tem bares tem doidão, e onde tem doidão tem flamenguista e palmeirense. Certo? Muito bem, a gente pode estar sendo enganado? Pode muito. Mas a gente paga de trouxa. Paga. A gente é brasileiro bom. Gente, muito. Então vamos lá? É o Cemitério Norte. Estamos indo pro Cemitério Norte. Vambora? Bom, tive uma ideia aqui, Paulo Peruquetes abraçou. Abracei. Começa agora o quadro Tapa na Cara de Uruguai com Responsabilidade? Sim ou não? Vamos ver. Vamos lá. Luciano, a gente criou um quadro aqui muito bacana. Você trocou a camisa com o flamenguista. Troquei na camisa. Você é torcedor do Peñarol. Peñarol. Você, como torcedor do Peñarol, sabe da icônica frase Tapa na Cara com Responsabilidade. Sim, eu sou brasileiro, você é uruguaio. Eu queria brincar com você do quadro Tapa na Cara com Responsabilidade com o Uruguai. Com sim ou não? Sim ou não. A brincadeira consiste em você me dar um tapa na cara e eu falo se você agiu com responsabilidade ou não. Eu te dou um tapa na cara e você fala se eu agi com responsabilidade ou não. Tá. Você começa. Eu acho que assim, teve responsabilidade, mas ele foi pra um lugar perigoso que é o ouvido. Mas teve responsabilidade. Feito brasileiro. Peraí. Responsabilidade. Sim. Responsabilidade? Responsabilidade. Você pode tentar mais um tapa com responsabilidade. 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 Sim. Sim. Ui, esse foi meio terrível. Ele me deu o famoso teléfono. Esse foi o teléfono. Ele deu o teléfono. Agora é sua vez. Responsável. Foi meio bunda mole esse. Né? Mas foi responsável, isso que importa. Você quer brincar? Não, acho que não. Não, não. Final pro quadro. Tá bom, então tá bom, então tá bom. Esse foi o quadro. Tapa na cara de Uruguai com responsabilidade, sim ou não? Voltamos a qualquer momento. Então nada. Então nada. É movimentado, é. É a movimentação. Mas até aí no meu apartamento também tem. Entendeu? Mas mano, deixa eu te falar, real. Que eu fui ontem no lugar, que é o mercado daqui na Cidade Velha. Pô, tava assim, ó. Vou te mostrar. E aí fechado. A gente pega esse lugar que a gente não tem conteúdo pra mostrar aqui claramente. E aí eu te mostro o que aconteceu ontem que tava pegado o bagulho. Então tá bom. Pode ser. Beleza. Então vai.
da noite já. E o que tava acontecendo? A gente veio aqui e viu que tava rolando flamenguista, muito mais flamenguista, mas espalhados pela cidade. Só que aí começou a chover, o pessoal meio que veio pra cá, que é um mercado que é coberto, aí geral começou a se concentrar e começou a usar pra cantar, mano. Pegou! Capacidade, vão vender 48 mil. O setor do Flamengo já esgotou. O setor do Palmeiras ainda vai demorar um pouco. Tem 7.600 vendidos. O do Flamengo já está esgotado com mais de 12 mil. E eles vão pegar o quê? Tem a arquibancada aqui, a mista. Eles vão pegar e deixar os flamenguistas um pouco mais perto da arquibancada do Flamengo. E os palmeirenses um pouco mais perto das arquibancadas do Palmeiras. E vão deixar os uruguaios aqui mais no meio. Mas não tem palmeirense na mista, porra. É isso que estão falando. Tem. Pega ele. Não vieram. Amarão. O ingresso do Palmeiras, a gente quer. Não vieram. Tá sobrando. Sobrando Palmeiras, a gente compra. Tá faltando pra nós. Então, por enquanto, é esse que tá o clima aqui. É muito Flamengo. E o Palmeiras, a expectativa é o que dizem que chega amanhã. Mas, por enquanto, nada. Mas esses 8 mil ingressos já foram vendidos. Vou mandar a Bianca agora pra mostrar, ver se ela encontrou na quinta algum palmeirense. Bom, queridos amigos, essa aí é a parte da galhofa, né? Sim. Que a gente viveu aqui, né? Essas festa do evento. Exatamente, essas brincadeiras aí pra vocês. Mas agora vamos para realmente o que interessa e o que você quer assistir. O dia do jogo, o dia da grande final da Copa Libertadores 2021. Chegamos na concentração da torcida do Palmeiras, tem família, tem torcedor de todas as idades aqui, ó. E a torcida tá almoçando lá dentro. Bora ver tudo que tá aqui acontecendo, vambora? Mano, qual que é teu nome e qual que é a tua idade? Gabriel, eu tenho 16 anos. Gabriel, 16 anos, e você, grandão? Sou Miguel, eu tenho 9 anos. Com 9 anos você pode ver duas vezes o seu time sendo campeão da Libertadores. Como é que tá teu coração? Tá animado, cara? Claro. Mas é da hora, você fica mais animado com duas mesmas manas, você fala assim, pô, é mais uma, já tô acostumado com isso aí. E qual que é o seu palpite pro jogo? Vai ser 3x2 Palmeiras. 3x2 Palmeiras? Ai. 3x2 Palmeiras? Pra que tomar dois gols? Quem que vai fazer os gols do Palmeiras? Vai ser dois do Davidson e um do Dudu. Dois do Davidson e um do Dudu. Maravilhoso. O Davidson vai fazer o da vitória e vai dando o dedo pra torcida. O Davidson vai fazer o da vitória e vai dando. Ah, entendi. Palmeirada, nome, idade, da onde vocês são, mano? Guilherme, 22 anos, sou de Curitiba. Guilherme de Curitiba, 22 anos, e você, Felipe, mano? Felipe, 20 anos, sou de Foz do Iguaçu. Maca, Foz do Iguaçu, Curitiba, amor do Palmeiras surgiu quando? Minha família é toda italiana, aí meu pai foi de criança e nunca pensei em torcer para o time. Muito bem. História mesmo. E você? Italiano e só que é... Cidade, Palmeiras, meu pai, minha mãe. E como é que vocês vieram pra Caveira, todo mundo junto? A gente veio de motorhome, todo mundo junto. Motorhome? Motorhome. Cadê? Onde é que tá parado? Cara, a gente parou longe pra caramba aqui, num camping. Tá dando descarga de boa? Não dá descarga. Não dá descarga? Não tem como cagar dentro. Não tem como não cagar. Tem como. Uma vez pode tomar banho só e é isso. Mano, encontramos os caras aqui, eu não sei se você viu isso aí. Pô, tem uns loucos que não acharam um hotel aqui, ficaram no asilo. São vocês, mano? Ficamos no asilo. Chegamos ontem de manhã, dormimos no asilo, tomamos banho no asilo. Queria agradecer à senhorita Adriana, líder do asilo. Primeiro você deu banho para cinco. Aí eles chamaram mais cinco, ela aceitou, não pagamos nada. Bom, eu doei um café para ela e ficamos lá. Conversamos assim, idosas ótimas. Uruguai é todo palmeirense. Todo palmeirense, pelo menos na parte acima de 65 anos, está garantido. Então é
isso, pessoal. A gente vem em mais um ponto de encontro do Flamengo. Também encontramos alguns torcedores do Palmeiras. Mas você tá vendo que já tá esvaziando, né? Já tá esvaziando porque tá chegando perto da hora do jogo, da grande final. Bora então tocar agora pro estádio Centenário. Vambora! Tô aqui com o Germán. Tava perguntando aqui pra ele, posso sair ali pra gravar e depois voltar? Ele falou, claro, calma, Desimpedidos? É, polícia uruguaia assim de Desimpedidos? Sim, vocês desde... Muito tempo? Tempão. E torcedor do quê? Flamengo. Flamengo? Flamengão. Flamenguista? O Fred me desculpa, mas sou Flamengo. Palmeiras hoje mora. Cá estamos no Uruguai. Que dia que você chegou, cara? Cheguei hoje às 11 da manhã. Desembarquei em Uruguai, uma loucura, mas cá estamos aqui pra ver o Flamengo trucidar o Palmeiras. Ô, Renato Albani, você, velho, é um cara, né? Um cara que consegue prever futuros e tal. Quero saber de você, tem palpite pro jogo, mas a galera já sabe, só pra galera saber se você acertou. Vai ser aquele 3-1 apertado. 2-1, Palmeiras vindo pra cima, bola na trave. 3-1, salvou, tava 3-1, morreu. Palmeiras tá entrando, ainda falta muita gente e a gente tá, ó, na risca. Daqui a pouco o jogo começa, ainda tem muita gente pra chegar, mas se liga, como é que foi a chegada da torcida palmeirense aqui no estádio. Bom, rapaziada, então isso foi um pouco do que a gente viveu aqui no Uruguai, em Montevideo, nessa semana da grande final da Copa Libertadores. Os times já estão lá dentro, você viu um pouco aí das torcidas aqui fora do Estádio Centenário. E agora eu vou entrar para assistir o jogo. E tudo isso você confere no Facebook Watch do Desimpedidos. Fechou? Mega beijo para todos vocês, estou entrando agora e fique aí com a comemoração do título. Tamo junto! Libertadores, eu sou...